Vai, mole. Vai, mole. Jovem, diga não às drogas, diga sim a Jesus. Deixe Jesus morar no seu coração, pois ele mudará sua vida e você será mais feliz. Eu sou Baby de Frechal Que é isso? e estou apoiando o Centro de Recuperação Visão de Águia, com a direção do pastor Paulo Schultz. Estarei neste momento interpretando um louvor gospel do cantor Alex Gonzaga, da banda Novo Som, com o título Recomeçar. Afasta mais, mano. Errei, eu sei, Senhor, não quero mais falhar. Eu sei que o seu amor comigo sempre estará. Afasta. Mesmo quando a graça não pode escapar, os teus olhos estão sobre mim, com teus braços de amor me alcança, com palavra de vida me fez. Já não importa de quem foi o erro, importante agora é recomeçar a cada novo horizonte que um dia trouxe. Olho alto e sigo em frente. O teu amor que desfaz todo medo, as minhas lágrimas enxugará. Cada novo olhar, cada passo que dou, me renovo, pois sei que me leva à direção do seu amor. Cada novo olhar, cada